Vista Robson. Na área. Essa DR-400 aí. Máquina. Olha o Márcio Piranha. Márcio Piranha é o cara. Tá subindo na marra, vai subir. Oxe, TZzinho. Vai, vai. Vai. Olha o Wagner. Vamos filmar o Wagner de pé. Wagner deu uns 3 capotes já. Umas 3 viradas. Mas é assim mesmo, cara. É primeiro, né, cara? Tem que aguentar a pressão. Oi? Nem porra. Tem alguém atolado aí? Ei, ei, ei! Tem alguém preso aí? Ei, ei, ei! Cadê o Josiel? Sou eu! Arrocha! Esse aqui é João Mário? Não bota fé! Esse moleque é do meio! Ei, João Mário! Bora, Wagner! Quer uma força aí, Wagner? Lá vem o tio Maurição na área! Maurição, o cara de 90 anos aqui na trilha! Vou ajudar meu amigo Wagner lá!